Olá, melhor amigo! How you doing? I don't worry about nothing. I ain't wearing a nada. Bem rapidinho, a gente vai atualizar você de tudo que rola no mundo do entretenimento. Batman vs Superman tá bombando nos cinemas. E, pra ganhar um kit com ingressos, copos, chaveiro e poster do filme, vá no midiorama.com e participa do nosso concurso cultural. Eu sou o Team Batman. E eu sou Team Superman. E tô louca pra assistir esse filme. E se você ainda tá na dúvida se participa ou não desse concurso, se liga. As vencedoras do último estão cheias de histórias maravilhosas pra contar. Eu vou infartar aqui dentro. As duas sortudas passaram o dia inteirinho na casarão que o Sorriso Maroto estava criando e gravando o próximo álbum, Sorriso, de volta pra amanhã. Aliás, nós invadimos esse casarão pra falar com os marotos. E essa visita vai aparecer aqui no canal, no Midiorama Tour. Fica ligado. Tudo bom, Midiorama? Eu sou o Bruno. Eu sou o jardineiro. Valeu. Agora, vamos fazer uma retrospectiva de tudo que rolou em março. O Iron Maiden passou com a turnê The Book of Souls por 5 capitais brasileiras com o Air Force One, que é um avião, do mesmo tipo que trouxe o Adam Levine pra cá. Ele tirou fotos com as fãs em São Paulo e cantou Garota de Ipanema em português no Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, palco de encontros históricos como o da Tigresa e o Leãozinho. Elza Soares e Caetano Veloso fizeram um show no Circo Voador. E se você quiser sentir toda a emoção desse encontro, confere o link no final do vídeo. Meu choro não é nada nem de carnaval. É lágrima de samba na ponta dos pés. Eles dois têm muitos anos de história pra cantar. Quase o mesmo que Lionel Richie, que se apresentou nas terras brasileiras fazendo todo mundo viajar no tempo. E por falar em hits a noite toda, aconteceu mais uma edição do Lollapalooza Brasil, recheada com novas bandas e grandes sucessos da atualidade. Teve Eminem, Florence, Mumford & Sons, Noel Gallagher, Tame Impala, Planet Hemp e... Jack U, que tocou até... Invasão é baile de favela. E o mês de abril já chega com grandes eventos. Tem Coldplay, Anne e Jorge e mais uma edição do Tomorrowland. E sabe o que eu tenho que fazer pra conseguir acompanhar esse ritmo de shows? Enquanto isso, Rihanna continua a Ant World Tour nos Estados Unidos. Mas mesmo de longe, a gente consegue ver bastante dela. Bastante mesmo. Tipo no clipe de Kiss It Better. Pra Rihanna, mostrar o corpício faz parte da rotina. Mas também, né, com aquele corpo. E quem também tem aparecido peladão por aí é o Justin Bieber. I'll never be afraid to pull up my shirt. Saíram fotos inéditas do ensaio da V Magazine pra somar com a capa dele pelado na Clash e as fotos que ele andou postando no Instagram. Será que foi pelos nudes nas redes sociais que a Ariana Grande deu um follow nele no Twitter? Ariana! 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 Oi! Quem tá aí? Sou eu, Jesse. Eu só queria saber porque você me deu um follow no Twitter. O que você tá falando? Mas na verdade ela nem sabia que isso tinha acontecido. Quando ela percebeu, ela seguiu ele de volta. What happened? Nothing happened. I don't really... Acho que ela deve estar muito ocupada com o sucesso do clipe de Dangerous Woman e com a apresentação dela no MTV Move Awards. E por falar em awards, a apresentação da Lady Gaga no Oscar fez ela ser convidada pelo vice-presidente dos Estados Unidos para se apresentar numa campanha contra o assédio sexual em universidades. Falando em Oscar, lembrei do Leonardo DiCaprio, que recebeu uma mensagem da Jennifer Lopez no Carpool Karaoke. E ele respondeu. Ai, que inveja desse celular da J.Lo. O iHeart Radio Music Awards, que premia os artistas que foram destaque nas rádios dos Estados Unidos, já entregou o prêmio de melhor momento meme. E a vencedora foi... Taylor Swift! Sua cara de louca no clipe Blank Space. E o melhor dessa premiação foram as apresentações, e uma delas foi a do Zayn. Ele acabou de lançar o seu primeiro álbum solo exatamente um ano após a sua saída do One Direction. A gente também tá de saída, mas em breve a gente tá de volta com os destaques do entretenimento pra você. Beijinho, beijinho pra vocês! E pra acompanhar os vídeos da Midiorama, assina aqui o nosso canal. Beijo! Beijo, gente! Tchau! I'm sending pic after picture, I'ma get you fired. I know you always